Chaparro! Remela! Será de ouvido! Catarro! Remela! Será de ouvido! Juntos eles formam a Liga da Sujeira! Na cidade de Townsville, tudo parecia tranquilo. O sol brilhava, os pássaros cantavam. Até que apareceu o mais poderoso chefe da quadrilha brasileira e universal. Ele, o Cotonete. Oh, eles vão me pagar. Eu sou o Cotonete, hein? E eles... da língua, da injustiça, da sujeira, vão me pagar. Eu vou pegar um por um. Eu vim pegar vocês, língua da Xuxelha. É hora de contaminar. Catarro, remela, fora do ouvido. Juntos formam a Liga da Fuzera. Catarro, remela, será de ouvido. Eita, eita, agora eles vão me pegar ali. E agora, oh, não, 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 eu não mereço isso, eu não mereço. Eu não mereço, não, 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 não. Eu não mereço isso. Agora ele vai vir, vou dar meu golpe de orelha. Ai, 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 ele vai vir minha remela. Não, E mais uma vez, o dia foi salvo pela Liga da Sujeira.